She was trying to kill Kokichi. No! She was what? What the fuck? Yep, she plotted to meet up with me and then kill me with the hammer. Como? Por quê? If you want to prove this, you'll need to figure out Mew's plan, okay? Mas... cara! O plano da Mew, huh? Tenho certeza que se eu analisar as pistas que encontramos, eu vou descobrir alguma coisa. Tá legal! Vamos nessa! Cara, eu ainda não consigo acreditar. Eu não consigo acreditar como que... a Mew ia matar alguém? A minha... fala sério, cara, ela... eu não consigo acreditar que ela seria culpada de alguma coisa. Nesse caso... Eu não sei como... o que seria melhor, ter ela como culpada ou ela como vítima. Ela ia morrer de um jeito ou de outro, porque eles com certeza... talvez não, na real. Mas... teoricamente, no melhor dos casos, nós iríamos descobrir que ela era assassina. E isso resultaria na punição dela. Cara, eu não sei se eu conseguiria ver a punição da Mew. Eu acho que... foi pro melhor ela ter sido a vítima. Mas, cara... eu ainda não acredito que ela faria uma coisa dessas. Tá legal, quem tentou matar o Kokichi? É, isso é óbvio, cara. Ok. Pode mandar a resposta, o Thinking Time, quando quiser. Já tô mal demais pra sequer ficar surpreso nesse jogo. O que que todo mundo que eu gosto, todo mundo que eu gosto tem que morrer? Foi o Kaito Momota quem tentou matar o Kokichi. Não, teria sido se a Mew não tivesse sido mais rápida. Eu imagino que o Kaito esteja por aqui pra matar o Kokichi. Deve estar muito... droga, eu não acredito que ela não conseguiu matar ele. Mas de novo, deve ter sido pro melhor. Legal, próxima pergunta. Eu já faço ideia do que é. Eu vou chutar um A. Me dá um A aí na forca. Não. Um I. Tem ele já, droga. Quem? Não. Qual foi? Não. Onde foi que a Mew tentou matar o Kokichi? Ok. Foi no terraço da mansão. É, foi no terraço da mansão. Que estranhamente ela se candidatou pra ir pra lá, mas ela disse que queria ficar com a capela. Isso é outro mistério. Esse mundo é cheio de mistérios. Não era pra parecer uma frase muito cafona, era pra querer dizer o mundo virtual. Mas tá. E agora, a última pergunta. Manda ver, jogo. Eu tô batendo meu recorde aqui de tempo. Incrível, não é? Um A, talvez? Não. Legal. Um E. Ué, que cena é essa aí no outdoor? Interessante. Tá legal. Eu vou tentar chutar como foi a... não faço ideia. Poison? Não. What was... o que a garrafa de veneno tava fazendo na cadeira do Kokichi, é isso? Não, é porque a garrafa de veneno tava na cadeira do Kokichi. Esse vídeo aqui é um vídeo de tentar adivinhar a palavra. Vocês já perceberam? Isso é muito legal, não é? Quando você tenta adivinhar antes do YouTube, é muito satisfatório. Eu nunca sei falar essa palavra, mas é muito satisfatório, eu sei. Thinking time. A garrafa estava lá pra chamar atenção. Aliás, tirar atenção de algo mais importante. Tem umas coisas em inglês que não dá pra traduzir direito, cara. Ainda mais em tempo real. Buddy Connect! She wanted it to appear as if Kokichi was killed in the real world. She placed the poison on my seat to make us think the murder happened in the real world. She did that too? Eu não quero acreditar nisso, cara, sinceramente, mas tudo aponta pra que sim. Mew was the one who put that poison bottle there? De novo, eu não quero acreditar nisso. No, that ain't right. Something's definitely weird about that. Eu sei, tem que estar. Mas de novo, ela nos faria um favor se ela tivesse conseguido matar o Kokichi. Embora provavelmente todo mundo iria morrer, mas enfim. When could Mew have put the poison there?
Antes de todo mundo se conectar. É, calma, eu tenho uma truth bullet pra isso, não é? Aqui, por favor, por favor. What? Não é isso? Huh. Legal, Mac, desculpa te desapontar, eu não queria. I was wrong. I was wrong. Que isso, velho? O chute incorporou um italiano, não sei. I was wrong. Mamma mia. She must have logged out at some point. Não é isso, então. And then what? Logged back in? Não. Isso não tava no registro de login. Não, ela não fez isso. I didn't see that at all. A não ser que ela tivesse hackeado, mas. Then you couldn't have placed the poison. Who put poison bottle? The only person who logged out early was Kaito. Sim, Kaito, mas... your grave just got 10 feet deeper. Não, não tem como, Kaito ter... No, it wasn't me, guys. Eu acredito em você, você é estúpido demais pra cometer um assassinato. Se o veneno foi plantado como uma evidência, então... A pergunta é quando ele foi plantado. Ok, eu acho que sei quando foi. Eu acho que é isso, por favor, seja isso. Isso! Só foram algumas falhas até conseguir isso. It was Miu who planted the poison on Kokichi's chair. She had plenty of time to do it. Here, take a look at this. Se ela fosse a última a se logar, então ela teria tempo. É ali. Ela foi a última com 2 minutos de atraso ainda. Então ela com certeza teve tempo de, sei lá, tirar a garrafa de onde, sei lá, que ela tava guardando, colocar no assento do Kokichi, então conectar o mundo. Certo? É a única coisa que faz sentido. Fora isso, acho que não tem nada de suspeito nessa lista. Por mais que poderia ter. O Kaito se desconectou primeiro do que todo mundo, tipo, 1 hora e meia. That's right. Na frente. It says that Miu was the last of us to log in. Yeah, what about it? If she logged in last, she would have had time to move around in the real world after the previous person logged in. Mm-hmm. That right. She could have placed poison bottle on Kokichi's seat. Yeah. This was all part of Miu's plan. Droga. She tried to kill me in the virtual world, make us think it happened in the real world, then pin the crime on Kaito. Exatamente, cara. A Miu faria uma coisa dessas, isso é sério? Eu não consigo acreditar. Well, that's not my fault. Eu sei que não é, mas... Which is why she manually logged you out, just for that purpose. É muito difícil de acreditar que um personagem que gostava tanto tentaria cometer um assassinato. Mas de novo, quem não tentaria cometer com um fedelho como esse? Até eu tentaria matar ele. Isso é como o caso da Sayaka, mas... Eu não quero entrar em detalhes porque... Quem é a Sayaka? Aquela garota teve 10 segundos de câmera e morreu. Ela era ridícula comparada a Miu, que... infinitamente mais desenvolvida, mas... Cara... Isso é insano, esse personagem. Eu não acredito que ela faria uma coisa dessas. Eu preciso de um tempo pra raciocinar, por isso que eu tô demorando pra... Yes, I'm positive of that. Cara... Miu used a method only she could use to log Kaito out manually. Tem que ter algum motivo. Não é possível, cara. Não é possível. Como que a Miu desconectou o Kaito? Ah, isso é óbvio. O Kokichi foi com o celular. Cadê ele? Ah, aqui está. This is it. It was the cell phone found by Miu's avatar. That cell phone worked the same way as the phone in the salon. It logs users in and out. I verified this myself when I spoke Kaito's name into it. É. Celular foi engenhoso demais, cara. Ainda bem que ele descobriu ele rapidamente, porque... See, with that cell phone, she could force anyone to log out at any time. É uma pista bem difícil. Never mentioned a cell phone, right?
Yeah. That's what Shuichi referred to when he mentioned a method only she could use. Duh. She kept the cell phone a secret on purpose, so she could use it for the murder. So, she really was planning a murder. Eu sei, é difícil de acreditar, Himiko. And she tried to set me up. É, nem tanto, não é tão difícil de acreditar isso. Well, I knew that from the start. E por que você não falou, moleque? Why did you say I was the culprit? É, porque ele só... Ai, meu Deus! Because I wanted to get it through your thick skull. Ele só queria que o Last Trial durasse mais para botar mais anúncios! Who you trust and defend will ultimately betray you. This is a game of suspicion. Não faz mais essa cara, por favor. Você também, cara. Você pode fazer essa cara pro Kokichi, eu não ligo. Tomara que você mate ele. Well, I think your ideals should stay the same. Because phonies like you are what make the game more interesting. Ooh, ele chamou o cara de phonies. Don't you agree, Monokuma? Hmm? Do I? I don't know about that. Huh? Wait. What were we talking about? Que deu nesse cara também? Daddy's gonna get his motivation back. Eu também tô me perguntando isso, mano, Fênix. If father keeps slacking off, all the work is gonna get forced onto mommy. Huh? Mommy? Ai, não. My head. I feel like I'm about to remember something, but I can't. Você consegue sim, Monotaro. Monotaro, pull yourself together. Não, deixa ele. Anywho, it's a blessing in disguise that Mew died and not me. Infelizmente. What you mean? Cause she wouldn't have said anything about what really happened in the virtual world. You guys would have had a way harder time finding the culprit, you know. Ele tem razão. She would have been able to lie about the virtual world settings as much as she wanted. Eu não consigo ainda imaginar, cara, uma situação em que ela... Quer dizer, ela tem que ter sido obrigada. Eu consigo muito bem imaginar o Kokichi ameaçando ela, dizendo: olha, eu vou matar tal pessoa. E ela se sente obrigada contra a parede de ter que matar o Kokichi pra poder proteger essa tal pessoa. E aí deu no que deu. É a única coisa que eu consigo imaginar pra ela tentar matar alguém. E você nunca sabia que o murder actually took place in the virtual world. So that's why she decided to attempt a murder, because she had total control. Then the reason Mew was so insistent we go into the virtual world was... Ela queria muito ir pra esse mundo virtual desde muito cedo. Será mesmo que o Kokichi fez alguma coisa na cabeça dela? Talvez eu só esteja tentando não acreditar no fato de que ela tentou matar alguém. She was insistent we go there so she could kill us. What a shady person. Por favor, eu ainda não tô pronto pra ouvir isso, Himiko. I was sad that she was gone, but now I don't know what to think. Nice! Backstabbed by a trusted friend. Cala a boca, seu fedel. That's an ideal fun situation. Now we can start a real class trial. Juro por Deus, eu vou acabar com a sua raça, Kokichi. Hey, Kokichi sort of sound like Monokuma. Really? I don't sound anything like him. No, you're just like Monokuma. Both of you are cowards. You never speak the truth or show your true face. Wait, coward? You say some interesting things sometimes, Kaito. Smiling, putting on a mask, never saying what you really think. That kind of cowardice is just like Monokuma! Daddy, they're calling you a coward! Aren't you gonna do something? Eu acho que não, né? Yeah, I just gotta do my signature laugh, right? Manda ver, Monokuma. There, I did it. Aê, você conseguiu o que queria, Monokuma. Drive! Like a one-hit wonder who clings to their former fame! Meu Deus, ele tá realmente se lembrando. Listen up, Kokichi. É agora. To hell with this game of suspicion crap. I will never be okay with it. Esse é o meu garoto. Manda ver, Kaito. Believe in everyone.
Instead of suspecting my friends, I'm gonna find the truth by believing in them! É meio ingênuo, mas manda ver! If you think you can win this game like that, then sure, be my guest. Cala a boca, Coquete. Eu tô muito do lado do Castro. Of course I can. I don't need your permission. É. How long are you guys going to argue? Let's hurry this up and continue. Mark, é uma discussão entre dois caras, entende? The culprit, then we'll all die, you know that? Oh, you're right. I'm sorry. Isso, Mark. If we are going to begin searching for the culprit, let's start with Kokichi's story. Huh? My story? You were meeting with Miu, but she ended up as the victim. So it's only natural for us to think you're the killer, right? Ah, mas ele obviamente não é. Here's my answer. I never met up with Miu. É, não faz sentido. Aliás. You didn't? Não faria sentido, ele não sabia do segredo. Quer dizer. I tried to go to the roof to meet up with her, but the door was locked. Ele pode estar mentindo. But isn't lockpicking your specialty? You should have been able to open it easy. I couldn't pick locks with my avatar body. I didn't have the tools for it either. Duh! Also, I never went to the roof. Not even for the meeting. Bom, você tava do lado da mansão, não tava? You and Gonta went off together when we first started looking. O Gonta é uma testemunha. Was the door to the roof actually locked? Pergunta pro Gonta. When I was on the roof before logging out, the door wasn't locked. Dane-se, pergunta pro Gonta. Huh? How should I know? Mano, é só perguntar. Then who locks the door to the roof? Ai, meu Deus. I already told you. How should I know? Mano, ele tá 100% mentindo aqui. Não é possível. I went to the roof. It wasn't locked. So you gotta be lying. Certeza absoluta, cara. Não tem como ele do nada inventar que a porta tava. Be if I lied. I don't want to die either, you know. Tá bom. Lying would do you a lot of good if you're the culprit. É. Eu acho que a casa caiu, Coquete. I see. I didn't realize that. Esqueci. What kind of response is that? Ele é o Coquete. É, eu sei. There's no point in arguing about that now. The truth will come out eventually. Agora fiquem em seus assentos e esperem o papai voltar do trabalho. Before we get to that, we need to discover the truth behind Miu's death. Truth? There were mysterious circumstances surrounding her death. We need to make sense of those first. Wow, Shuichi, you know your way around this game. Yes, keep up the hard work. The fate of our lives rests in your hands. Ai, meu Deus. So, what is this strange circumstance? É uma boa pergunta, Kibo. Kokichi claims it was Miu who chose the meeting place. But I'm wondering how she got from the chapel to the mansion's roof. I see. Miu sent the bridge connecting the mansion and chapel into the river herself. Ela devia ter outro jeito, não é? If that's the case, then Miu might not have even gone to the roof. É, ela morreu na capela. So she stood me up? It's very rude to break a promise. Mas que ironia ler isso vindo de você, não é? É verdade, primeiro nós precisamos determinar onde a Miu estava ou não. Será que ela foi pra lá? Ou ela nunca esteve no terraço? Eu acho que ela nunca esteve no terraço, porque se ela morreu na capela, sem uma forma de voltar pra lá, então... Miu está esperando para eu chegar. Sure she was waiting on the rooftop of the mansion. Não, ela não poderia. Miu should have been at the chapel. Exatamente, ela morreu lá. Look at where her avatar fell. Sim. Right next to the chapel. É. How would she have gotten to the mansion? There was no bridge over the river. A bridge would be the only way to get across. Exatamente. So, her meeting with Kokichi. She stood me up.
Wait, what? Acabaram as... Mew is waiting for me to arrive. Ok, calma lá, eu acho que sei. I'm sure she was waiting on the rooftop of the mansion. Não, isso é impossível. Mew should have been at the chapel. É aqui, ela não estava na capela, na real. Ela de alguma forma é fisicamente impossível, pelo que eu tô pensando. Mas de alguma forma Tsumugi viu ela. We have a witness. Exatamente. Do lado da mansão. When I was searching the dining room, I saw Mew pass by the window. Then why didn't you say so sooner? Eu também não sei, Himiko. I thought I was just mistaken at first. Since there was no way she could have come to the mansion. But I guess I wasn't mistaken after all. That was definitely Mew. Temos que confiar nos olhos da Tsumugi aqui. How did she get to the mansion from the chapel? Eu não sei. It must have been some special method only Mew knew, like with that cell phone. Barra TP Mew mansão. No doubt about that. That's why she dropped the bridge. Cara, tem algum outro jeito de passar por lá que não seja com uma ponte? Talvez objetos. Não, ela é levada pela mansão. Eu não sei, cara. Mew! If a murder occurred when it was impossible to cross the river, she wouldn't be implicated. She used a secret method to move from the chapel to the mansion for the murder. She dropped the bridge to make a huge scene just to let everyone know it's no longer there. So, what secret method did she use? Eu não sei ainda. It won't be that easy to figure out. It's called a secret method for a reason. Obrigado, Himiko. No worries, guys. As long as we leave it to Shuichi, everything will be a-okay. What? We can't just rely on Shuichi all the time. Obrigado, Kaito. This class trial's for all of us. We're here to solve this together. Yeah. You would just slow down, Shuichi. Não! Fica quieto, Kokichi. Sim! Meu Deus, eu tô muito do lado do Kaito aqui, mas literalmente... Eu não tenho tempo pra lidar com o Kokichi aqui, eu preciso focar. Eu tenho certeza que a Mew tinha algum método especial pra poder chegar até a mansão. Ok. Eu só tenho que descobrir qual era esse método. What? Um non-stop debate? Ok, eu não esperava por isso, mas... Eu vi uma trufa bullet ali que me chamou muita atenção. Or, instead of bridge... Mew used some kind of vehicle to go over. Não, eu acho difícil. Maybe she teleported with magic. Essa é uma boa opção. Or she used a warp zone. Mas o que eu acho que foi a Truth Bullet a cross without a bridge. É essa daqui, da parede adicionada por ela. Talvez aqui? Pela parede? Meu Deus, é isso. Meu Deus, é o que eu tô pensando. Não pode ser, seria coincidência demais. That's it, Kibo. There was a hidden route only Mew could use. Pela parede? Was there really? Ela poderia ter, sei lá, bugado Mew o jogo modified e... the program to add a special wall to the world. Uma parede que ela pudesse atravessar e tipo dar a volta. The wall stretches along the y-axis, but we found two such walls in the virtual world. Ela pode muito bem voar por aí e dar a volta no mapa para poder chegar no outro ponto, não é? Ah, faz It's sentido. Whether Mew added the wall by the mansion. Or the wall near the chapel. We do know that that wall was set so that only objects could pass Don't through. Don't be naive, Ai, meu Deus do céu! Kaito, não dá um susto desse! Hmm? What is it, Kaito? Mano, eu tava do seu lado, mas... Jeez, you set up a weird wall like that? Sim! That is suspicious, but it's got nothing to do with what we were talking about. Como não? Deixa eu explicar pra você. Tá, legal, é o seguinte. Se a gente sabe que a Mew tava aqui na capela e o objetivo dela era vir até aqui na mansão para encontrar com o Kokichi, então tudo que ela tinha que fazer, ela já tava tentando fazer, na verdade. Ela tava aqui do lado de fora, foi onde ela morreu, a gente sabe que ela morreu aqui. Então ela já tava tentando atravessar essa parede daqui com o não object dela, como ela não era um humano, ela era um objeto. Então ela faria tu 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 E ela chegava aqui, então tudo que ela tinha que fazer era desconectar o Kaito e então entrar aqui de fininho e subir ali e entrar na capela, na mansão e então encontrar o Kokichi ali e matar ele. Era esse o plano dela.
Eu acho. Nothing to do with it. You don't even realize your mistake? Are you losing your edge? Olha, Kaito. Oh well, my sidekick's mistakes are my mistakes. I'll make it right. Mano, eu não fiz um papelzinho com um esquema bonitinho pra você falar que eu tava errado, Kaito. Você não! Qualquer um menos você! Eu não gosto de você, você só precisa pensar um pouquinho mais. Mas é o que eu tô pensando! Não é, Kaito! We gotta take a whole new approach here. Cala a boca, não! O meu approach tá certinho! Wait just a second. It's not actually impossible at all. Sim, ela era GM do troço. But you just said so, didn't you? Meu Deus do céu. Ah, droga. Only lets non-human objects go through it. Mas ela era um non-human object. Calma lá. Ah, meu Deus. So you obviously wouldn't be able to go through that wall. Meu Deus do céu, você não prestou atenção em nada, Kaito. Sim, ela é sim. Cadê? Aqui. Nossa. Essa foi quase. The wall wasn't the only thing that Mew changed. She also changed her avatar settings from human to object. Agora tudo faz sentido. From human to object? Sim! Which means the virtual world treated her avatar as an object. O que significa? She could have passed through a wall that only non-humans could go through. Exatamente! Cara, isso é genial! Is that right? Don't get ahead of yourself, Kaito. We need to listen to everything Shuichi says. É, deixa eu terminar. I already told you. The more you try, the more you cause us trouble. Ok, você pode calar a boca agora. It's so totally lame that your own sidekick is dissing you! Não, eu não tô criticando ele. Enough. I wasn't arguing with him. I was just explaining. I don't care. That doesn't bother me at all. Que bom. It just means even I make mistakes. Don't worry about it, Shuichi. Boa, Kaito. Bom jeito de tentar passar por cima disso. Da situação vergonhosa. It's pretty funny seeing Kaito try to act all tough like this. Kokichi, please refrain from making such irrelevant and irrational remarks. So, if Mew messed with the program and made a wall only she could go through, then her secret route was through that wall? Exatamente. That's it, right? Like using a glitch in a game to walk outside the map. É. I bet Mew had a hidden passage like that in the back of the chapel. Meu Deus, Sumugue e vocês estamos em sintonia aqui nos nossos pensamentos. Even if she could walk through walls, was there really a hidden passage? Ué, no infinito do jogo. Mew said... Não, sério... Não adianta acreditar no que a Mew disse. Ela, com certeza, tem mais mentiras escondidas. Se ela mentiu sobre uma coisa, ela com certeza mentiria sobre outra. There would be no point in going if there was nothing on the other side. É, exatamente. Mew lied. I wonder what the truth is. There's no way to find out now. That cum-soaked urinal cake was totally lying about there being nothing past the wall. Repete isso mais uma vez. Pride, vulgarity, and secrets. Lying would be a piece of cake for her. Eu te odeio, Coquete. Eu te odeio demais. You know have to go that far. É! Stop it! Don't badmouth mommy! Isso, Monotaro! Acaba com ele! Mata ele antes da troca! Acaba, por favor! To you, talking about mommy like she was a terrible lying whore. But mommy wasn't lying. There was no hidden road in that virtual world. O que? Não tinha? Oh, there wasn't, huh? Hey! You can't tell them such an important hint! Eu acabei de bater na minha cara. Oh! If you say that hint is important, then I guess it must be true. Ai, meu Deus! Eu não acredito! Jeez. You're lucky you're cute. O Coquete dizendo aquelas coisas sobre a Mew fez os Scamps revelarem alguma coisa. Eu acho que eu tenho que agradecer a ele, mas... eu não faço ideia do que ele estava tentando dizer. Então, agora que sabemos que não há caminho, por que ela manipulou o programa? Eu não sei, me diga você. Você parece que sabe mais do que todo mundo. Se não há nada além da parede, então aquela setting foi meaningless. Cara...
Eu não sei. Mew wouldn't have done something meaningless. She would have had a plan. Isso tá muito confuso. Talvez. Yes. Uhum. Mew definitely wanted to be able to go through that wall for a reason. É, isso é certo. We aren't sure why yet, but once we solve the mystery of the virtual world. Mystery of virtual world? There have been a lot of strange occurrences in the virtual world. If we can determine why, we will also determine what Mew was up to. We'll know why she wanted to pass through the wall. All right, let's clear up those strange occurrences. Yeah. Yeah, Gonta will help, even though Gonta not know what you're talking about. Mano, o Gonta é demais, cara, não tem como. Speaking of strange occurrences, I'm just plain worried about that one thing. Que coisa? Remember? That thing that made us notice all the strange occurrences? O evento que nos levou até lá. O que nos fez ir até lá foi ter ouvido um barulho, não é? Só pode ter sido isso. Vamos tentar. Eu tenho muita vida. Maravilha. You mean the loud sound that you and I heard in the kitchen? O barulho que disseram que veio da capela, mas claramente deu pra gente ouvir tanto o barulho quanto a voz do Kibo. Sim. Yes, in the mansion's kitchen. E não foi só o barulho, foi a sua voz também, Kibo. But that sound occurred near the chapel. How did you hear it all the way at the mansion? Eu tenho um microfone super potente. The sound can't go past the map loading point. Did that sound really come from the chapel? That sound was something hitting the chapel wall. It was real loud. And we definitely heard it. We heard Kibo's voice as well. Sim, isso é muito estranho. Nessa hora, cara. O Kibo, não, não tem como ele ter estado do lado da mansão. Ele tava preso do outro lado da capela. My voice too? Sim. What? That is pretty strange. Exactly. That has to be some kind of clue to the mystery of the virtual world. Com certeza, okay. Mas well, let's check the answers later and try to find all the other clues first. Que o Kiki está toda hora tentando fugir desse assunto específico? There was another mysterious phenomenon in the virtual world, wasn't there? Tinha um monte. Kokichi talked like he noticed something, pretending not to know. Ele faz isso em toda a trial, Gonta. Is suspicious of me? I always thought you would be the one to trust me. Esse garoto é impossível. Esse demoninho é impossível. Sorry, Gonta, not mean it like that. Não pede desculpas pra ele. There's no need to apologize to him. He's probably just lying again. É. What was the other strange occurrence? Did you see it, Shuichi? Não sei. Pergunta pro moleque do teu lado. Ai, meu Deus. Outro fenômeno misterioso. Alguma coisa que não deveria ser possível. Como a Mew na mansão e o barulho. Eu preciso me lembrar de tudo que aconteceu naquele lugar. É sério? Agora isso tá. Se eu fosse a resposta certa, onde eu estaria? Atrás deste bloquinho. É um relógio? Tá, eu só vou... Eu só vou revelar pro Rudy carro de consciência, porque... peraí... Eu acho que não tem nada a ver com o relógio. Eu tô perdendo meu tempo fazendo isso, talvez. Mas eu acho que é isso daqui. Pela imagem... Que tava ali, azul... É o que eu tô pensando, é isso mesmo. A coisa que não fazia sentido era... A placa estar contra a corrente. Ela ficou presa numa pedra contra a corrente quando nós a encontramos. Droga, preciso quebrar essas coisas. Tá. Isso deve ser o suficiente. Não, mais um bloco. É. Ok, é isso daqui, não é? É. O que é aquilo? São panelas? É. The sign that we were using as a bridge was odd to me. Odd how? We mentioned it before, but Mew dropped the sign in the river.
We found it later, but there was something unnatural about it. Encontrar aquela placa foi definitivamente estranho. Eu fiquei muito confuso por saber como que ela chegou ali. Deveria me lembrar exatamente do que aconteceu com aquela placa. Ok, vamos lá. Pera lá, onde? Psych-taxi? What? Isso é realmente necessário? Oh, shit! What the fuck? Isso é realmente necessário? Digo, a gente não sabe o que aconteceu com a placa, de fato. Mano, que imagens são essas aí do meu lado? A gente não sabe o que aconteceu com a placa, a verdade dela. A gente sabe que ela apareceu contra a correnteza. Do lado oposto ao rio, do lado da mansão. Quando na verdade era pra ela estar parada do lado da... Meu Deus, eu tô hipnotizado. Era pra ela estar do lado da... da capela. Então eu tenho que pensar, em qual parte nós encontramos a placa? Tá legal. Sumung, eu vou precisar de ajuda aqui. Thinking time. Em que ponto a placa estava coisada? Foi do lado da mansão. Certo? Foi... What? Ok, foi... foi do lado da capela. Que jogo bom. Foi só uma piada, pessoal. What the fuck? Era óbvio que ela tava no rio. What? First try. Mano, era óbvio que a placa estava no rio. Eu achei que a pergunta era em qual lado ela estava, não literalmente onde ela estava. A placa não criou pernas e saiu por aí, ela tava no rio. Mas tudo bem. Nem rompa. Próxima pergunta. Vamos tentar adivinhar. Eu não sei. The end of the river. Where's the end of the river? Do lado da capela? Embora a placa tenha voltado. Eu não entendi aquilo ainda. Eu vou só dizer que é do lado da capela. Essa deve ser a resposta pra isso, pelo menos. Enquanto a gente ainda não sabe qual é a resposta do mistério. A gente vai chegar nessa conclusão depois. Eu espero. Por enquanto, eu vou só dizer que foi do lado da capela. Que deveria ser o fim dela. Do river, da... da correnteza, do lago, do rio, sei lá. Tanto faz. Ok, essa pergunta é meio grande. Pelo menos a estrada também é, então eu posso ficar curtindo aqui, indo de um lado pro outro. Olha só que... Mano, eu adoro Taxi Driver, não tem como. É a melhor parte desse jogo. É a melhor parte de longe de qualquer trial que tem. E que imagem era aquela que eu não consegui ver no outdoor? Tá legal, vamos lá. Do you like my car? Yes, you're ready, cause I'm ready for you. It's gonna be exciting. The music is gonna be in a song. Yes, eu vou parar. É uma música muito boa, mas eu cantando deixa ela boa demais e eu posso acabar tomando um copyright, sabe? Tá muito parecido com a original. Onde a placa foi encontrada depois que ela foi levada pela correnteza? Agora sim! Foi do lado da mansão. First try, né? First try. Acabei de receber um e-mail da Amazon. Aparentemente o item que eu quero está em promoção e... adivinha só, caiu! $15! Então agora ao invés de pagar $350, eu vou pagar $335! Que incrível, eu espero ter feito a conta certa, eu não sou em matemática. Eu jamais vou pagar isso, a não ser que eu ache $325 na rua, ou... Provavelmente eu não vou achar, porque eu moro no Brasil, mas mesmo se eu achasse, talvez eu pagasse um belo do almoço pra mim. Ok, eu acho que eu tô fugindo muito do assunto aqui. Falei isso. Pra qual caminho a placa foi? Pro caminho oposto.
contra a correnteza. Essa foi a mais óbvia, jogo. Nem precisava. Onde essa garota vai cair? Ah, bom. Eu achava que não ia ter espaço pra ela. Que bom que teve. Seria perigoso se ela não ficasse em um dos assentos. Enfim. 4 perguntas pra nada. A gente não achou a resposta. Só revisamos o que aconteceu e eu vi desconto da Amazon. It appeared as though the sign was carried against the river's current. We all saw Mew drop the sign and watched the river carry it downstream. Sim. And the river was wide there. The sign should have traveled downriver toward the chapel, correct? Mas não foi o que aconteceu. Ela... It should have hit the wall on the far side of the chapel and stopped there. But that's not where we found it. What? We found it near the mansion, nestled in some rocks. Ok. Foi um pulo bem... The signboard should have been near the chapel, but we found it on the other side. É, isso é muito estranho. Hold up. Didn't you stay on the chapel side? She probably grabbed the signboard from the chapel wall to cross the river. No. Then left it on the boulders near the mansion so she could get back. Não, isso é impossível porque... Why would she leave the signboard where it could get swept away and leave her stranded? É, tem isso também, mas... Also, this has nothing to do with walking through the wall, right? We're getting off topic. We're so close to the truth. We just have to connect the how and what. All the mysterious things that happened have to connect with each other somehow. Connect how? A wall only objects can pass through. Sounds that shouldn't be heard. A signboard going against the river current. How are they all connected? I don't know. But Shuichi should know, right? Por quê? What? Por que eu saberia, garoto? We would be in a lot of trouble if you didn't. Cara, isso é muito errado. The only one who can solve this mystery and save us all. Mano! Is you. Por que, tio? Qual é a tua? O Carter não tá gostando nada disso, mas ele falou que ia ficar calado. So, how are they connected? Do you know Shuichi? Para, Himiko! Meu Deus! Ah, well, what we know so far is that the unnatural way the sign was carried is possibly related to the wall. Que? Calma. O mapa da mansão talvez não tenha a ver com isso. Mapa do mundo. A placa que era longa o suficiente pra ser usada como uma ponte pra cruzar o river. Aliás, o rio. Só tem uma no mundo virtual. A Mew tá com ela. Não deve ser essa, porque só tinha uma. Qual deve ser o segredo aqui? A parede adicionada por ela. Eu já usei essa Truth Bullet. Não deve ser isso. Talvez... Ah, faz sentido, só... É porque eu já usei essa Truth Bullet. A minha adicional no eixo Y também. A parede tinha alguma propriedade especial. Eu vou com ela. This is it. Era isso. Eu acho que essa é a primeira vez. Eu acho que essa é a primeira vez que eu repito uma Truth Bullet. Essa parede, ela transportava objetos. Cara! But if that wall happened to be the one that Mew set to allow objects through. I see. It's a wall only non-humans can pass through. Sim. A questão é que é só uma delas. That means the signboard can pass through the wall, right? Sim. Tá tudo desconectando agora. Eu acho que eu cheguei na conclusão antes mesmo que os próprios personagens, mas... Peraí. Isso... No way! Holy shit! Vocês estão vendo isso também? Even if it could pass through the chapel wall, how did it end up by the mansion? Mano, eu acabei de solucionar todo o mistério. The only way it could do that is if the wall was a warp zone, but it's not, right? Himiko, você deve ter quase acertado isso. Eu não usaria a palavra warp zone, mas temos um problema aqui. Como que a placa pode ter passado
pela parede e ter ido pro outro lado da mansão. Como que eu explico isso? Só uma parede. Esse é o problema. Leave it to me, Shuichi. I, your partner, will give you hints in times of trouble. Alguém pode expulsar o Kyokichi daqui? Eu não quero mais ele. This is the virtual world. We should throw away all of our common sense, okay? Tá. Huh? The hell does that even mean? Deixa... O Kyokichi pode ter alguma pista. Eu já tô suspeitando demais. Eu acho que sei qual é a resposta. Eu não preciso do Kyokichi. Precisamos esquecer o que sabemos e pensar de novo agora. Como que aquela placa passou pela correnteza e acabou indo do outro lado? Colocando o senso comum de lado e focando na direção da correnteza. Como que a placa passou da correnteza lá de baixo pro outro lado? Não é outra placa. A placa se teleportou. Eu diria que é isso. A correnteza está conectada uma com a outra. Porém, é isso. Porém, como que a outra parede está... A Mew só adicionou uma parede, até onde eu saiba. Both ends of river connected? Digo, uma parede modificada. Exactly. Nossa, seria ela. To put it another way, the river isn't cut off at the wall near the chapel. It's all part of one big loop. The upstream part of the river is connected to it. Tá legal, mas são duas paredes, só uma foi modificada. What? What are you talking about? Both ends of the river can't... Again, throw out all common sense from your head. We're talking about the virtual world. Mesmo assim... Then what about the wall? There was only one wall that could be passed through. Exatamente, é o que eu tô pensando. Right. Even if the river's connected and it goes through the chapel wall, it wouldn't have been able to go through the mansion wall too. Esse é o único problema, cara. É a única coisa que eu não tô conseguindo pensar direito. Ela só adicionou uma parede modificada. Cara, nesse caso. I got it. I know why Mew only set up one wall. Hã? Tu sabe? What are you talking about now? Eu também não sei. A razão pela qual ela só armou uma parede é porque as paredes da capela e da mansão. Elas são exatas duplas. Aliás, elas são duplicatas exatas. Clones? Não? Mas se ela só modificou uma e copiou e colou a outra, não deixa de ser um clone. E só é uma modificada. Tá legal. Elas são a mesma. É isso, ok. Foi meu pensamento, eu só... The walls by the chapel and the mansion aren't separate. They're the same wall. Eu só coloquei em outras palavras. The same wall? It's not just the river. The walls themselves are connected. Sim. Don't think of it as two separate walls, but a single wall parallel to the y-axis. That single wall divides the entire virtual world. Cara, olha só pra... Agora isso faz sentido. You pass through the wall by the chapel and come out by the mansion. E não só no rio, em qualquer lugar. Everything is starting to connect. Literalmente se conectando. See, didn't I tell you? Everything is connected. Meu Deus, Kokichi. Kokichi, just tell us. It's okay. More importantly, this is the final stretch. Ele sabe de tudo já, cara. If both the river and wall are connected, then you can find the secret. Shuichi, you already know the secret behind the virtual world, right? Segredo, huh? Sim. Eu acho que está bem claro agora. Precisamos solucionar o mistério do mundo virtual. É agora ou nunca, Handman's Gambit. Não poderia ser um minigame pior pra eu tentar isso. Tá legal, vamos lá. O início é muito chute, não é? Deixa eu tentar ver outra luz passando. Tá,
Qual é a feature única do mundo virtual? Calma lá, qual é o botão? Não, ok, não era essa. Deixa eu tentar. W é Word. Meu Deus do céu. Ok, calma. É alguma coisa Word. Cadê o R? Aqui. Era aqui? Não, troca. Aqui. Word. Eu já tô tentando imaginar qual é a outra. Word Pro. Não. Word. Tá, eu já sei o que é. Não cabe. Tá, tem muito L e muito O aqui. Não é O. Então, só pode ser o L. É o que eu tô pensando. O, P e S. O mundo entra em loop naquela parede. Yes, that's it. The virtual world is a loop. Cara, isso é... Mano. Just like in old games, right? Exatamente. Like, for example, isso é irado. Isso é muito bem pensado. When a character goes off the left side of the screen and reappears on the right. Sim. Yes, exactly. The edges of the virtual world are linked together in a continuous loop. Eu não acredito. Isso é genial. Loops? What in the world? Eu sei, não é? If that's true, it would explain the way the signboard was swept away. Com certeza, ela teria ido de um lado pro outro. It vanished into the wall downstream of the river, came out of that same wall upstream. And floated with the currents until it got caught on the rocks. Se explica muita coisa. What was the world like before Mew added the wall? Muito mais do que só a placa. There wasn't a wall on the y-axis at all, and the x-axis was set to loop. Essas paredes não existiam. Are you serious? Even if it is a computer program, isn't that too crazy? Não, não é. Não é, Kaito, seu boomer. That's more extraordinary than even magic. Porque você ainda não conhece o YouTube, Rimka. It's not a boring answer. It also explains all the things that happened. Huh? It doesn't explain everything, does it? No? Because we still don't know why we heard that one sound or Kibo's voice. Huh, ela tem razão. Yeah, sound doesn't go past the map loading point. Actually, if we know that the world is a loop, we can explain that as well. Huh? Really? Sério? Yes. But first we need to be clear where the loop starts. Where the loop starts? Espera! Só tem... Doesn't it loop at the walls next to the mansion and chapel? Só tem uma parede! Not é isso, não é? If we heard a noise at the chapel from inside the mansion, then the... O looping começa na única parede que tem no eixo Y. Só pode ser... Não pode ser nenhum desses dois lados, porque eles não têm parede, teoricamente. Porque a Mio colocou pra fazer o truque dela. Então, a única parede no eixo Y que sobrou foi a do loading point. There. Essa é a parede do looping. The map loading point was where the virtual world looped. Sim! We thought the loading point was in the middle of the map. But the Holy loading point shit. Was actually at the edges. Meu Deus! The wall you created wasn't at the edges of the world, but rather... Her wall was at the center of the world. Eu tava certo! Holy shit! So the mansion and chapel were near each other, with a wall between them. Sim! And any sounds emitted near the chapel would also reach the mansion. Por isso deu pra ouvir! The wall only allows non-humans to pass through, so sound should be able to pass through easily.
That's right. That's how the virtual world works. Eu não sei se eu sou muito inteligente ou se o jogo deixa fácil, mas cara. Impressive, Shuichi. For you to get this far. Yes. Yes. You are useful indeed. Ok, eu tô me mijando de medo. For you to get this far, what are you? Some villain pulling the strings? Talvez. Nope. Mew pulled the strings here, not me. Remember? Mew also set this trap. It all began when Mew showed us the map. Because of the map, we mistakenly thought the loading point was at the center. Which in turn made the mansion and chapel seem farther away from each other. But the structure of the world wasn't actually like that. There was a wall along the y-axis, and the x-axis came around in a loop. By putting that wall in the center of that world, she cut off the loop. So ever since Mew showed us that map, we were caught in her trap. But we solved this mystery thanks to Shuichi. All hail our savior! If Shuichi wasn't here, then we never would have solved this mystery. Valeu, galera. Obrigado. That's right. Good work, Shuichi. Está feliz demais. Tem alguma coisa errada. Thanks, Shuichi. You saved us. Não. Eu não fiz nada. You're welcome. Tem alguma coisa errada. Alguma coisa ruim vai acontecer. Não é caso. Você também está sentindo. Just because we found out the virtual world's secret doesn't mean we can take it easy yet. É. Actually, this culprit hunt just got to the exciting part. Huh? Even if we know all the tricks, it's pretty meaningless if we don't find the culprit. That's how a class trial works, after all! Kokichi talking like Monokuma again. No matter what you say, I'm not gonna believe your lies. Ele mentiu? I'm gonna believe in everyone! That's how I'm gonna reach the truth! Tá bom, foi meio fora do contexto, mas... I can't wait to see what happens next! Tá legal, eu tô bem confuso aqui. Qual é o plano do Kokichi aqui? O que, que ele tá planejando? Ele definitivamente tá provocando o Kaito de propósito. Bem, eu não tenho tempo pra distrações como ele. O que nós temos que fazer agora é encontrar o culpado que matou o Amio. Não importa quantos mistérios nós resolvermos, se não encontrarmos o culpado, isso tudo teria sido pra nada. Mas ainda assim, eu não sei quem pode ter sido. Quem usou o plano da Mio contra ela mesma para matá-la? Quem matou a Mio? Você ainda tá aí? Ei, você gosta de Danganronpa? É claro que gosta. Você assistiu até aqui depois de uma hora de Class Trial? Ei, Monofene, não corta o meu raciocínio! Enfim, o Deus tem uma surpresa especial para todos vocês! Sabem todos os eventos secretos que ele pulou ou Free Time Events que deixou de fazer com aquela pessoa que você queria? Bom, os seus problemas acabaram! Anunciando a edição especial de Shuichi Saihara! Essa edição é um conteúdo exclusivo para membros do canal que terão acesso aos vídeos particulares que o Tails vai fazer dos eventos que ele pulou no Danganronpa V3 e também dos Free Time Events com os outros personagens que ele não fez na série. Mas não se preocupe, nada do que será postado vai afetar na história principal da série. É um conteúdo extra, quase como um filler para aqueles que querem ver mais Danganronpa. E não é só Danganronpa. Hã? Ouviu isso, Monotaro? Ele também fará conteúdo exclusivo para a próxima série do canal que vai começar no dia 31 desse mês. A série de Persona 5 Royal. Então mesmo depois da série de Danganronpa acabar,
ainda teremos conteúdo exclusivo para os membros. Ah? Quem é esse gato aí? Oi, eu sou o Mona. Sou um dos integrantes dos Phantom Thieves. Um Phantom o quê? Mona? Você tá copiando meu nome? Escuta aqui, eu sou o mascote mais querido daqui. Logo, sou eu que mando nesse canal, então deixa eu apresentar isso. Tá bom. Isso mesmo! A edição especial de Shuichi Saihara e os outros futuros vídeos exclusivos para membros estará disponível para todos os membros de nível super. É isso mesmo! Agora temos um novo nível de membro que lhe dará acesso a vídeos exclusivos! Mas não se preocupe, todos os níveis acima dele também receberão normalmente os vídeos exclusivos! O que está esperando? Clique aqui embaixo no botão Seja Membro ou na descrição e assine seu plano para receber os episódios da edição especial de Shuichi Saihara hoje mesmo! Sim! Já tem um vídeo exclusivo para os membros postado e é esse bem aqui! Oh, Tsumugi tá tão bonita nessa thumbnail! Não consegue assistir o vídeo? Então vira membro, ora bolas! Bom, é isso, pessoal! Boa noite! Até o próximo episódio de Danganronpa V3!